Agora vai ter vídeos intermediários, que são vídeos de construção. Isso aqui é ver se vai dar certo, né? Se não der, não deu, se der, deu. Então vou fazendo negativo. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 eu tenho que abrir isso aqui tudo, então. Só depois é como é que eu fiz aqui. Fazer isso aqui, fazer. E aqui do lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 é 21. E de altura? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 de altura. E vamos escrever isso aqui, tá? Logo de quartzo liso. Pronto. Tá. E a parte de baixo. Cadê? E não sei pra quem é. Você pode colocar esse bloco aqui, não. Mas eu prefiro esse aqui. Pronto. A porta aqui não vai ser assim. Vamos ver nesse cenário do jeito que eu sempre faço. Mas é isso aqui, ó. Eu sempre faço. Putz. Não, aqui não, aqui mesmo. Só que vai te juntar, então não vai dar certo não. Então, deixa nada aqui. Vamos deixar tudo aberto assim mesmo. Mas pra não ficar assim, vou colocar aquela porta aqui. Isso aqui é ficar mexendo muito. Se não tivesse esse negócio aqui, ia funcionar certinho. Opa. Opa, não, até que pode funcionar assim, essa. Ah, você pode vir aqui escolher qualquer vez que você quiser. Ou esse transparente. O azul. Bora ver como é que fica dos dois. Ai, ele. Aí. É assim que vai ficar o azul e o transparente.
Pera ainda. Pronto. Esse vai ficar transparente. Eu vou usar o transparente, né? Mas aí o azul tá disponível. Eu não vou tampar, senão vai ficar muito escuro, vai dar um monstro, eu acho. Ah, eu acho que eu tô se vendo, né? Mas vai ficar escuro, então. Por enquanto vai ser só... seguida. Vai demorar esse vídeo porque a gente vai fazer tudo. Tudo? Então, bora pra parte de novo. Pronto. Aqui, ó. Como é uma delegacia? Eu não sei como é dentro da delegacia, que eu nunca fui. Bora lá ver de um chá. Um bloco de quartzo. Um slab de quartzo. Aqui. Aí, daqui. Sai frente. Vai lá. Um, dois, três. Passagem aqui, né? 4 metros que eu quero passar. E agora eu vou ensinar a fazer uma pra galera. Ah, você pode fazer de 3 jeitos, eu vou fazer de um jeito bem rústico. Tem de quase, tem. Não. Pega esse escada, não. Bom, pega qualquer... ó, pode ser esse aqui também, ó. Agora vem esse aqui. Não, com esse aqui. Cadeira qualquer, você pega uma escada de quartzo. Escada de... uma escada de quartzo. Melhor. Vou colocar aqui. Um computadorzinho é muito fácil de fazer. Cadê a placa? Um tato comum que pode fazer. Hey, aí. Esse aí vai ser o computador. Bugou. Ela tem um teste. Isso aqui vai ser. Vai se lascar. Aí travou de novo. Ah!
Oi. Pronto, o que eu tô fazendo, tá? Por trás de ser feio, mas... Fazer o quê, né? Tá, aí aqui. Tampa aqui, aqui é pra... Ai, meu Deus. É aqui que tá pra colocar uma carta azul, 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 azul. Não, é pão não, é concreto. Pula daí, tampa. Claramente não precisa tampar até o topo, né? Tá mais ou menos aqui, ó. Aí, coloca aqui. Aqui tu coloca um... Dois portões de... Esqueci o nome. Carmesim, eu ia falar carmesim, mas pensou que um carmesim é o outro. Ah não, é porta distorcida. É, carmesim. Isso aqui pra não ficar tão... Uou, vou fazer o quê? Vai colocar grátis. Berim, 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 berim. Depois é só vir aqui liberar pro cara. Vai passar por cima? Não abre isso aqui, então. É só de decoração, tá? Não é pra ser funcionável, não. Depois que fizer isso, vem pra cá. Bele que minha cachorra tá implorando por água. Toma água e toma tua ração. Pronto. Aqui vai fazer duas partes. Aqui. Vai pegar uma escada. Vou pegar essas escadas aqui. De... Escada de tecido polido. Tá com um slime de tecido polido. Aqui ó, tecido polido. Coloca aqui. Aqui. Não, destrói isso aqui. Putz, fiz errado. Pronto. Destrói isso aqui debaixo também, claro, né? Porque senão ia ficar muito feio. Pronto. Pronto, vai ser isso aqui. Aí tampa aqui. Oh, velho, não pode colocar tá completo. Azul mesmo. Não, branco. Não, completo branco. E aí sim, dá pra passar aqui. Mentira, não dá, né? Agora dá pra passar. Pronto. Aí vem aqui, aqui assim, essa fileira. Coloca concreto preto. Pode, pode concreto, cara, concrelo. Preto.
Vou dar os apartamentos aqui, ó. Aqui vai ser visível pro cara só quando abrir as portas. Mas só se o cara estiver bem aqui assim, ó. Eu não consegui ver. Ai. E coloca esta porta aqui, ó. Como que foi colocado? Vem aqui. Aberto. A iluminação vai ser essa aqui, ó. Coloca um em cada canto. Mas tem duas formas, ó. Pera aí. Você pode colocar assim. Nesse canto eu só coloquei pra ficar mais claro pra mim, né? Vou deixar assim. Ou você pode escolher de outro jeito, que é esse aqui, ó. Pelo menos eu prefiro esse aqui, né? Mas você pode escolher qualquer dos dois aí. Este e... Ai, vamos fazer o seguinte agora. Você pode. Isso aqui vai ser meio que a área dos presos. Deixar um. Ou porque. Você pode deixar um negócio aqui pra escada, né? Pra escada, pra ter mais iluminação dos caras. Mas a noite tá todo mundo lascado. E. Cadê? Você vai pegar isso aqui, ó. Cadê o que? Pegar uma cabeça. Só que eu vou pegar a cabeça do Steve, bro, né? Mas você pode pegar essa cabeça aqui também, ó. De esqueleto, ou do esqueleto, do Wither, que é o esqueleto. Eu vou pegar do Steve. Vai quebrar bem aqui. Aqui. Pronto. E aqui vai fazer gambiarra. Depois pega um slime. Opa. De colagem de quartzo liso, né? Que é o daqui, ó. É quartzo liso. Só que eu peguei isso aqui, ó. Pega pistão, tem que ser pistão. Coloca o negócio aqui, pistão virada. Pegar isso. E aqui vai colocar a alavanca. Pronto. E depois. Eu corto isso, coloco aqui e o concreto, oh merda, esse aqui não, o azul e preenche aqui. Ai, pronto. Aí pode colocar também. Cadê? Depende, você tá no redstone, né, pá? Procure. É isso. O que foi antes preso fica? Isso aqui é uma delegacia. Lá. Aquela delegacia aqui. Eu não gostaria de ficar preso. E agora? Partiu. Jogo legal.
Peraí. Fica aí com a introdução. Pronto. Ai, peraí. Ah, de novo. Coloca aqui. Coloca tudo aqui. Tudo. Acho que vamos iluminar com lanternas. Aqui, ó, essas lanternas. Vai lá pra cima, né? Lá em cima não pode ser preso nada. Isso aqui vai ficar muito bugado. Você vai entender. Aí vai pro quarto azul. Tem que ser bem grande. Acho que assim tá bom. Assim tá bom. Aí, olha. Ah, tá aqui. Não, opa. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito espaços aqui. Pode ver aqui também, ó. Um, dois, três escadas, duas slab, um, três. Vai, gente. Aqui tem que ser bem aqui no cantinho. Ah, merda. Peraí, eu tô com o bagulho de cortes na hora, foi. Agora eu tô branco. Aqui vai ser uma área bem trulhada. Tá merda, peraí, é um pequeno, é um tal pequeno. Peraí. Não, pode ser esse aqui também, ó. Ai, pronto. Aí, a carteira vai ser tipo aquelas... bem... bonitas, ó, na cadeia. Isso aqui, ó. Não é tijolo, não, é tendência de tijolo, não. E aqui você coloca um quadrozão grandão. Tem que ser grande. É assim mesmo. Aqui. Vou colocar a cabeça. A cabeça. Pode não chamar capote, qualquer coisa. Vamos pegar isso aqui mesmo. Colocar aqui. Isso aqui, aqui fica assim, é. Colocar isso aqui. Pode colocar qualquer coisa aqui. Eu vou colocar a cabeça de um zumbi. Brando, galera. A iluminação dele vai ser tochas. Pronto, tochas.
E o balcão dele, que vai ser o quê? Um bloco de quartzo. E chave de quartzo. Se liga aqui assim, ó. Pronto. Aqui vai ser o escritório dele. Que a porta é esta. Ou. E o banheiro também é esta. Pronto. Esse aqui sim é o banheiro, tá? Banheiro é fácil de fazer. Sim, é só. Só que eu vou deixar um toque bem rústico. Vamos falar assim. Pronto. Pronto, esse aqui é privado, só isso. Só tem o privado. E aqui vai ter o Tarek. Vai ser tudo de vidro, mas não vai ser um vidro qualquer. Um vidro branco. Pronto. E a simples porta. A server open. Open. Acho que aqui era melhor ser um bloco. Blanco. Já conheço um bronquetinho. Coloca a porta da serva. Serva, cadê a porta da serva? Aqui é a porta da serva. Pronto. E aqui vai ser a... Dobre de quartos. Dobre de quartos. Pronto. E tem que ter aquele copinho de café em cada mesa, né? Tem café dentro. E aqui vai ficar o café. Aqui vai sair o café. Opa, aqui. Vou só colocar o copo aqui. Aí ele enche. Pega. Voilá. E você pode colocar isso aqui, papai. Realmente é um café. Não sei se será que dá. Ah,
acho que tá esse aqui, ó. Aqui de fora vai ficar feio, vai. Então vou deixar assim mesmo, azulzinho. Aqui. Pronto. Vai deixar aqui, tá? Olha, eu acabei. Pula mesmo. Opa, em cima agora. Fome pra pinga. Eu vou. Escutar música, você é louco. Ai. Daí isso, não sei se já estamos lá em cima, ia. Cadê? Pega aquela ali, ó, cara. Essa da antena. Ah, pronto. E aqui fazendo a mesma coisa. Pronto. E agora... essa foi minha delegacia. Mas não é isso, não. É isso aqui. E isto aqui. Isso aqui é antigo, pra desgraça. Aqui, ó. Um bocado de picaleta. E essa foi a minha delegacia. Depois eu faço um topo dessa casa que eu fiz. Tudo que foi feito aqui eu fiz sozinho.
Tem essa casa aqui que eu fiz. Tudo sozinho, um restaurante. Depois eu faço tipo essa casa aqui, tá? Depois. Mas as primeiras gracinhas que você tem, elas estão no vídeo. E agora fique com o resto do vídeo. Puta que pariu. Aqui vou esperar.